mentiu para aquele investigador que tinha visto o advogado abraçando a cintura da Francesca no aeroporto? O que eu podia fazer? Sabendo que não tinha nada que contar isso pro Diego. Como era que ela ia adivinhar que o moço tinha a língua solta? Não, vocês estão fazendo uma tempestade num copo d'água. Como é que o moço ia saber que não podia falar? Aí a própria Isabela admitiu que ele não fez por mal. Ah, desse é fato. Não possamos fazer pior, né?